preservar a floresta amazônica? Bom, a moratória, nós acabamos de assinar o sexto ano, né, o novo pacto, ele é anual, mostra que é possível, sim, você aumentar a produção de alimentos, produção de soja no Brasil, sem impactar a floresta. O que a moratória nesses últimos 5 anos demonstra, 5 anos nós temos a menor taxa de desmatamento na Amazônia e o aumento de produção de soja. O que nós temos que fazer é eliminar dessa base aqueles que não querem cumprir a lei. Tem muita gente que está desmatando ilegalmente para depois tentar vender essa soja, incorporar isso à produção de soja 2 ou 3 anos depois e depois querer vender isso. A moratória tem exatamente esse objetivo, só se compra soja de quem tem a origem comprovada que não está desmatando. Então, na medida em que nós avançamos com o conhecimento, com a tecnologia de monitoramento e com esse pacto de moratória, e agora com o cadastro ambiental rural, quer dizer, o nosso desafio em relação à moratória também é nesses 58 municípios que plantam soja que estão na área da Amazônia Legal no Brasil, fazendo prioritariamente o cadastro ambiental rural, tá? Isso vai nos mostrar, de fato, quem quer cumprir a lei, que é a grande maioria que cumpre a lei, de uma minoria que quer, na realidade, tomar carona em atos ilícitos para tentar contaminar a produção de alimentos no Brasil. Isso é inaceitável. A fiscalização vai aumentar? A fiscalização vai aumentar. Já aumentou, tá? E a fiscalização, tanto é que nós temos municípios aqui que apareceram com um pico de desmatamento no Mato Grosso e no mês seguinte já deu zero desmatamento, né? Então é porque a fiscalização está apertando. Agora, não é só fiscalização, nós temos que ter a fiscalização pela sociedade e a transparência na informação técnica para aqueles que comprem a soja brasileira saibam que estão comprando algo que não está levando ao desmatamento da Amazônia. Ministro, o senhor falou sobre a dificuldade na hora de interpretar esses dados, da leitura, né? De fato, o que o governo está investindo para melhorar, né, aperfeiçoar esses sistemas de monitoramento para a gente ter uma leitura mais clara do que é legal e ilegal? Bom, nós temos 3 frentes. Uma, o próprio aperfeiçoamento da tecnologia que é usada na moratória, da soja, que é via INPE, e essa leitura, ampliar a base de dados, por exemplo, com as áreas embargadas. Quer dizer, o INPE poder receber informações dos órgãos ambientais, tá? Nós estamos casando basicamente o IBAMA, a base de dados do IBAMA de área embargada, vis-à-vis as áreas de expansão, para a gente entender se está expandindo em áreas embargadas ou não. O segundo desafio é o cadastro ambiental rural, quer dizer, o Ministério está aí estabelecendo, tornando disponível o sistema. Ao tornar disponível o sistema com todas as imagens satélites do Brasil, você pode, nos próximos anos, por uma tecnologia de resolução de 1 para 5 metros, saber o que está acontecendo em todas as propriedades. Nós temos um esforço de cadastrar e esse esforço de cadastrar levará ao aperfeiçoamento da gestão e da informação sobre a produção de alimentos no Brasil e sobre a proteção ambiental. Quer dizer, acabar com alguns achismos, com alguns mitos, aquilo que a gente tem de incerteza pela ausência de dados. E o terceiro é isso que nós estamos fazendo com o INPE, né, mais geral, que é o aprimoramento das tecnologias de monitoramento com novos satélites que o próprio INPE deve lançar em 2013, 2014, em torno do monitoramento, não só da Amazônia, mas o monitoramento de todos os biomas. Você sabe que nós ampliamos o Ministério do Meio Ambiente, nós monitoramos todos os biomas e a ideia é sofisticar, aperfeiçoar, inclusive usando recursos do conhecimento técnico-científico, nós estamos querendo apoiar via Fundo Amazônia uma rede aí de pesquisadores na Amazônia, tá? Um projeto que está sendo desenvolvido junto com a FINEP. Então nós estamos caminhando com esses meios e ano que vem estaremos anunciando essas novas medidas. Tá bem? Última pergunta. Em relação ao Código Florestal, alguns setores estão preocupados, eu sempre pergunto, estão preocupados na questão de que os estados poderiam regulamentar alguns artigos, dar um espaço, uma brecha jurídica nisso, e tem uma relação específica lá de várzeas, que estão dizendo que não foi dito que não é a área de preservação permanente, que pode prejudicar a plantação de arroz no Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina. Como é que vai funcionar isso? Os estados têm essa certeza de que vai passar por decreto presidencial essa regulamentação? A lei é clara, a regulamentação geral é da União. Tá, o que caberá, isso é, o nosso sistema legal é assim, nós somos uma federação, caberá aos estados fazer as regras mais específicas, mais restritivas e mais dirigidas à sua realidade estadual. A regra geral é do governo federal e nada que tenha sido feito, que esteja no código, vai impedir situações, vai levar a situações como essa que você disse, que não produz arroz, etc. A ideia de todo o debate do Código Florestal no Congresso foi de criar as salvaguardas necessárias para que os produtores possam produzir dentro da lei, dendo a legalidade e protegendo meio ambiente e vice-versa. As situações em que não se pode observar a produção de alimentos, a lei também especifica. Deixa claro onde é que você não deve produzir e dá a situação de impacto social, de utilidade pública, de baixo impacto, enfim, tem lá N conjuntos de alternativas especificadas na lei. Foi uma decisão dos parlamentares para não deixar para regulamento específico.
Tá? Então, a lei já traz isso. É, eu acho que se alguém quiser burlar, vai possivelmente buscar a má-fé, tanto do ponto de vista da agricultura como do ponto de vista do meio ambiente, e não foi isso que a sociedade brasileira definiu com a decisão do Congresso Nacional. Então, o governo vai fazer, são regulamentações extensas, não é um único decreto, são vários atos do Executivo. Tá? A presidência já sinalizou isso no seu próprio decreto e nós estamos chamando as entidades, não reproduziremos debate de Congresso, etc. O Congresso é o Congresso, mas estamos chamando as entidades, instituições ambientais, científicas, todas para um diálogo, para entender as demandas, os problemas, as fragilidades, os estados, os municípios, a partir daí propor uma estratégia de regulamentação que seja transparente e que leve a solução de todas as dúvidas e todas as pendências. Não virão decretos que poderão inviabilizar determinadas culturas do Brasil, como a repórter falou, do arroz, também o caso do café nas montanhas. Gente, pelo amor de Deus, o Congresso superou esse debate. A lei não traz nada que inviabilize a produção que existe. A lei, primeiro, a lei sancionada, ela trata das disposições permanentes antes da medida provisória. Depois nós estamos tratando de regularização ambiental. O cadastro vai mostrar, são disposições transitórias, mostrando quem desmatou ilegalmente, como que recupera, como que, na realidade, viabiliza a recuperação ambiental, sem, buscando o quê? Sempre foi o objetivo da presidenta, um equilíbrio entre a fixação do produtor no campo e a proteção ambiental. Se eventualmente tivermos situações que possam levar a esse desequilíbrio, nós teremos que analisar caso a caso. Mas não é esse o espírito da lei, nem o espírito do debate do governo. Tá bom? Obrigada a todos. Obrigado.